Menina, te giro, te pego, menina, te levo pra dançar. Menina, o centro da roda é o meu, menina, pra namorar. Menina, o santo hoje veio pra te ver dançar. Menina, o centro da roda é o meu, menina, pra namorar. Hey, yeah. Fala, gente, tudo bem? Quinta-feira, 9h30 da noite, estarei presente ao vivo e a cores no programa Fuzue, programa muito legal que traz vários entrevistados e entrevistadores. O papo rola solto de um jeito interessante, profundo, descontraído. Vamos falar de forró, vamos falar de festa junina, vamos falar de teatro, de dança. Então segue o convite aqui, tá? Programa Fuzue no canal do YouTube e Programa Fuzue no Facebook. Só você colocar lá Programa Fuzue que você vai achar o programa ao vivo. 9h30, quinta-feira. Valeu, abração.